Oi. Você está bem? Eu tô, filha, tô muito bem. Mas eu tava aqui pensando. Eu tô precisando de um enfermeiro pra vir aqui me ajudar a não esquecer dos remédios, a poder me ajudar aqui na comida, sabe? O que você acha se a gente entrar aqui num site de enfermeiros e contratar alguns enfermeiros pra fazer entrevista, pra gente escolher um? O que você acha? Bora. Bora então. Vou entrar aqui no site, a gente pede pra fazer entrevista. Quantos você acha que dá? Quatro? Não. É, uns quatro. Então tá bom, então. Marquei pra daqui a pouco, filho. Vão vir quatro enfermeiros e você me ajuda a escolher qual deles vai ser o melhor enfermeiro pra cuidar. Mas foi. Mãe Rocha. Vai ser cada um de uma vez ou todos no mesmo lugar na mesma hora? Não, eu acho que ser cada um de uma vez, né, filho? E a gente vai fazer várias perguntas pra eles. Você me ajuda? Aham. Uhum. Então tá bom, vamos esperar eles chegarem. Vamos. Lucas, oh? Alguém bateu na porta. Eu acho que é o primeiro enfermeiro. Será? Pode entrar. Lucas, eu não tô acreditando nisso. Não. Eu pedi enfermeiro e veio o Green. Olá, família Rocha. Sim, eu sou o Green. Sim, eu sou face da justiça. Todos têm que estar dentro da lei. E, Mãe Rocha, eu vim aqui porque eu sou o melhor enfermeiro que você pode só encontrar neste lugar. E eu já comecei aqui, trazendo umas flores para enfeitar este lugar que não está nada belo. Mãe Rocha, as flores são cheirosas e as flores enfeitam o lugar, Mãe Rocha. E Mãe Rocha, eu sou o melhor enfermeiro. É, você pode começar a entrevista comigo. Nossa, Lucas, eu não tô acreditando. O Green apareceu, filho. A gente nem falou de pra entrevista pra ele? Eu também, a gente não falava de face. E apareceu o Green, mas já que ele tá aqui e ele trouxe flores pra mim, eu acho melhor a gente entrevistar ele, né, filho? É. Vamos lá. Green, pode se sentar. Sim, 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 eu sou o Green, sim. Então, Green, você quer ser candidato aqui ao enfermeiro da Mamãe Rocha, né? Sim. Certo. De quem você já cuidou? Eu já cuidei do meu ratinho de laboratório. É, ele estava doentinho, sabe? Mas aí eu fui, cuidei dele e fiz muita remassagem dele. E ele ficou bonzinho, rapidinho. Ah, ratinho! Ô, Lucas. Eu acho que... Peraí, você tem laboratório? Ih, nem sabia dessa. Eu acho que eu vou gastar meu dinheiro pra esse laboratório. Eu quero pra mim, pra fazer minha ciência. Nossa, gente, o Green tem um laboratório. Mas olha só, Green, eu não sou ratinha, eu sou um ser humano. E eu preciso de um enfermeiro de verdade, e nem então... Nem eu também uma face? É, filho, tô achando... Mas calma, Rocha. Sim, Mãe Rocha, olha só. Você, se você estiver precisando de água, eu tenho a justiça e consigo trazer água pra você. Sim, sim, toma, beba água, Mãe Rocha. Isso, aí. Green, eu não quero beber água agora, você Green. Bebeu tudo. Você bebeu tudo, Mãe Rocha. E olha só, pra conseguir uma água não é difícil, não. Eu só pedi a Lucas ele pegar água pra mim. Ah, eu não vou contratar um enfermeiro só pra pegar água pra mim. Mãe Rocha, trate de decidir e escolher muito bem seu enfermeiro. Eu não tenho muito tempo a perder. Vários querem me contratar. Tchau. Nossa, Lucas. Esse Green é meio doido. Ratinho de laboratório. Bravo! É? Tchau! Ainda bem que ele foi embora. Ó, olha só. Mas alguém bateu na porta. Agora deve ser um enfermeiro de verdade, né, filho? Deve ser. Pode entrar! Mamãe Rocha! Eu sou Face! E eu vim aqui saber o que está acontecendo com você que não quer sair desta cama! Isso é absurdo, Mamãe Rocha! Ah, não, Lucas. Olha só quem apareceu aqui. Não acredito nisso. Não, por que não veio aquele doutor que me cuidou em um piscar de olhos? Nossa, gente. Eu coloquei na internet um anúncio pra enfermeiro. E só tá aparecendo face aqui agora. Não tô acreditando nisso, você Lucas. Você podia ver na internet pessoas. Mas eu botei pessoas. Eu não sei o que tá acontecendo que os faces estão aparecendo. Ô, face. Será que os faces são pessoas? Acho que não, filho. Faces são faces. Ô, Face! O que foi? Mas o que você está fazendo aqui? Você não deixa eu ficar sossegada nem quando eu estou aqui operada, deitada na cama? Não, Mãe Rocha! É que eu estou precisando de um emprego! Sabe como é que estão as coisas, né? Então,
Eu vim aqui me candidatar ao emprego para ser o seu enfermeiro e fazer você ficar muito boa logo, muito e muito rápido, porque você não pode ficar muito tempo deitado nesta cama. Você tem que fazer as coisas. Peraí. Esse preço tá muito ruim. Eu acho que você não merece, não. Eu acho que eu vou te demitir. Não me demita. Lucas Rocha, eu sou precisando de um emprego. Calma, Rocha, eu sou o melhor cuidador que você pode ter. Sim. Olha só. Você está com problema na cabeça, Lucas Rocha. Eu posso cuidar de você também. Olha só, Face, já que você tá aqui, já que o Green veio aqui e foi entrevistado, nada mais justo do que você sentar naquela cadeira ali pra ser entrevistado também. Então tá bom, meu Rocha. Então eu vou ficar bem acomodado para a minha entrevista. Aqui bem confortável. Pode começar a entrevista, meu Rocha. Ô, Lucas. Face! Ele dormiu. Eu vou te demitir. Face! Ele dormiu, filho do... Face! Eu vou te demitir do trabalho agora! Como você ousa me acordar no meu serviço, no meu trabalho? Filho, como é que você vai demitir se a gente nem contratou ele? A gente contratou agora. Contratou? Nem eu sabia. Ô, Face, olha só. Sim. Senta naquela cadeira ali, porque você é o meu enfermeiro. Você não pode ficar na cama que eu tô. É verdade, mas aqui é muito confortável. E sabe como é que é, mãe Rocha? Eu gostaria de tirar um soninho. Tá bom, senta ali então, Face. Não vai tirar soninho, porque é hora de trabalho, não é hora de tirar soninho nenhum, não. Face. Sim. É o seguinte. O quê? Nossa, ele tá nervoso. Ô, Lucas, acho que ele tá muito nervoso. Meu Deus do céu. Ô, Face, olha só. Eu não vou querer ter um enfermeiro que grita assim igual você no meu ouvido, não. Mas eu não tô gritando, cara. Eu sou nervoso. Eu quero que você levante logo daí, porque eu não quero ficar muito tempo trabalhando. Nossa, Face, não quer ficar muito tempo trabalhando. Quer dizer, eu vim pra trabalhar. Muito bem, eu quero trabalhar. Eu acho que isso aí você já pode ir embora. Calma aí, filho. Vou dar uma última chance pra ele, tá? Face, é o seguinte, em que você poderia me ajudar? Eu vou ser útil para comer as suas comidas! Comer as minhas comidas, Lucas? Vai embora! Nossa! Tá demitido, Face! Tá demitido! Você não está entendendo, você está debilitada! Não! Então você não pode comer! Eu vou comer nesse lugar! Não, as comidas Face! Gostosas, frango assado, feijão, arroz e saladas! E também a sobremesa! Face! Eu vou comer tudo! Sai daqui! Vocês vão se arrepender! Nossa, filho. Ainda bem que você conseguiu demitir ele antes de contratar, né? Porque, nossa, ele queria comer a minha comida toda e eu preciso de me alimentar bem. Enfim, filho. Olha, tem mais alguém na porta. Ah, tomara que não seja nenhum Face, filho. Eu acho que agora é um enfermeiro de verdade. Pode entrar! Mãe Rocha, eu sou Face, eu sou Yellow, e eu vim aqui para cuidar de você! Mãe Rocha, tudo bem com você? Mãe Rocha, eu sou Face e Yellow, muito prazer, e eu vim aqui para cuidar de você! Não acredito, Lucas! Ai, não acredito, gente, o Yellow, que tem muito tempo que não aparece aqui na nossa casa. Ele vai fazer a gente se divertir. Eu amo o Yellow, eu também quero me divertir. Ô, filho, é o seguinte. Eu tô aqui não pra me divertir, mas pra cuidarem de mim. Imagine só. Eu vou falar assim, Yellow, pega só lá meu remédio. Ele vai lá, trolei, não tem remédio nenhum. Ah, filho, não dá. Yellow, não dá. Não, vamos fazer entrevista. Por enquanto que se ele brincar de alguma coisa, eu também vou lá. Por enquanto eu fui pé com ele. Mamãe, poxa, você está muito desanimada. Sim. E você... Você está com uma cara horrível. Você está bonitinha, Mamãe Rocha. E eu vou fazer você ficar muito feliz agora. Você conhece isso aqui, Mamãe Rocha? Isso aí, Face, é para o socalho. Não. Claro que não. Isso aqui é um jogo. E olha como é que funciona, Mamãe Rocha. Olha muito bem pra cá. Lucas, por favor, senha pra cá. Atenção, Mamãe Rocha, você está preparada? Preparada. Atenção. 1, 2, 3 e... Olha só. Mamãe Rocha, calma, que não acabou. Agora, olha essa daqui. É a parte mais difícil, mas é muito legal. Atenção. Sai um pouquinho pra cá, Lucas. Muito obrigado. Atenção. Ah, não deu certo. Mais uma chance.
De novo. Mais um. Eu tô com você, Ian. Agora vai. Agora uma rocha, cuidado, se afaste uma rocha. Calma aí. O que foi? Yela, é o seguinte, eu gostei disso aí, você me divertiu. Se você conseguir fazer esse difícil, eu vou contratar você. Ah, então tá bom, uma rocha, atenção. Se prepara, uma rocha, que você vai me contratar agora. Você gostou disso daqui? É muito legal, é muito divertido. Você pode me contratar? Nossa, Yelo, você está contratado. Muito obrigado. Quer dizer, Yelo, tem mais um candidato pra vir aqui? Mas você tá no primeiro lugar aqui na minha escolha, tá bom? Muito obrigado, meu rocha, muito obrigado. Trolei. Não, vai sair em primeiro lugar. Tchau pra você, tchau. Filho, você gostou do Yelo? Eu gostei, eu quero convidar ele pra te ouvir. Mas olha só, chegou o último candidato. Vamos lá, então. Vamos lá, pode entrar, fala. Pode entrar. Nossa, eu não tô acreditando, Lucas, o Orange. Mas peraí, a gente não tinha te ensinado a falar? Eu acho que ele esqueceu, Lucas. Nossa, Lucas, você tá falando que ele viu no anúncio de enfermeiros que eu tava precisando de alguém porque eu tava deitada na cama. Peraí, eu lembro que eu estudei a língua do planeta Orange. Ele vem de um planeta sem ser dos Faces. Ele vem do planeta Orange. Mas afinal, como que você quer ser contratado? Você não consegue entender quase nada que você fala. Ah, entendi. Ah, ele quer que eu faça a pergunta pra ele, Lucas? Ele falou isso e falou a pergunta mais difícil. Então tá bom, a pergunta mais difícil. Orange, quantas pessoas você já cuidou? Zero pessoas? Ô Lucas, olha só, calma, tá ficando nervoso. Ô Lucas, olha só, eu não vou confiar no enfermeiro que além de ser Face Orange, não cuidou de ninguém nunca, Lucas. Ele ficou com dor de barriga, ele pegou um papel. Foi embora. Ai, Lucas, e agora? Eu não sei quem eu vou contratar. Já sei, o Yellow. Você gostou do Yellow? Não sei se eu contrato o Face, o Green, o Yellow, o Orange. E aí, filho? Eu já decidi, eu quero o Yellow ou o Orange. Então tá bom. Bom, galera, eu não sei qual Face contratar pra cuidar de mim. O Lucas escolheu o Yellow e eu estou muito na dúvida. Então vou pedir a vocês pra deixar aqui nos comentários quem vocês contratariam pra ser o enfermeiro de vocês. Isso! Nossa, Face, você tá arrastando o Lucas pelo chão! Nossa, Face, você conseguiu arrastar a Manuela também, Face! Quero ver você conseguir arrastar a vovó ali. Nem o guindaste consegue fazer isso! Ah, tá muito chato. Ai, não tem nada pra fazer, que chato! É verdade, hoje tá muito entediante. Ai, realmente, ai, tá chato demais. Se bem que... O Face podia aparecer. É verdade, o Face podia aparecer. Tudo bem que ele é chato, que ele trola a gente. Mas ele é atrapalhado, ele é divertido. É verdade, aí dava um pouquinho de alegria pra gente aqui, né, Lucas? Porque
que você acha, Manu? Você acha que o Face deveria aparecer agora aqui? Sim. Então vamos chamar ele. Ah, não. Deixa quieto. Deixa quieto. Não, chama não, não. Vem, chama acredito, galera! Eu sabia, tem Lucas! Tem churrasco aqui, Fê! Churrasco! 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 Eu sabia, Lucas e Manu, vocês gritaram o nome do Face e ele apareceu aqui. Eita, Mamãe Rocha, o que é que está acontecendo? Por quê? A gente está entediado. Vocês não estão parecendo muito entediados, estão muito felizes. É porque você apareceu. Ah, sim! Eu sou alegre, eu sou divertido, eu sou bonito, corajoso e forte! Bom, Face, eu acho que você não é esse tudo não, não é verdade, mãe? Acho que não, mas faz falta que ele anima, né? Isso, ele sim. Anima! Mas, o que você quer? O que você quer que eu faça? Eu quero que você bom, Face, já que você tá aqui, né, por contra a minha vontade, apesar de você ser atrapalhado e animar um pouco, eu quero que você anime essas crianças. Olha, faz alguma coisa com a gente, legal. Várias coisas, várias coisas, várias coisas. O que eu posso fazer para deixar vocês mais animados? Dançar! Eu posso dançar, sim. Não, eu posso bagunça. Dançar. Bagunça? Não. Não pode fazer bagunça, mas eu posso dançar a nova música do Lucas. Eu tô um pouco mais triste, mas eu tô em minha lima. Vamos ver. Vamos dançar a sua música nova. Faz o dia pra frente, faz o dia pro lado. Faz o dia pra frente, na pega da sua parte. Faz o dia pra frente, faz o dia pro lado. Faz o dia pra frente, na pega da sua parte. Sim, agora sim, vocês devem estar muito animados, muito felizes, não estão animados? Não? Eu acho que não deu certo, Mamãe Rocha. Eu acho que a Manu tá triste na casa dela. Ó, tá chorando. Até a vovó ali tá chorando. Então, Mamãe Rocha, eu não consegui animar vocês. Eu tenho que fazer mais coisas pra deixar vocês felizes. Também acho, Feito, porque ó, eles estão contando com você. Eu acho que você não deixa ninguém feliz, mas eles querem ficar felizes com você. Não, calma. Eu tenho a solução. Eu sou o Face. É melhor você levantar. Uma ideia brilhante, Mamãe Rocha. O que você acha da gente imitar alguns objetos? Imitar alguns objetos? Eu gosto de um jogo de mímica. E eu acho legal. Muito bem, nós podemos virar alguns objetos mímica. E imitar algumas coisas. Por exemplo, Mamãe Rocha, você sabe imitar uma galinha? Ah, mas a galinha não é um objeto não, né, Face? Não, não é um objeto, mas é muito legal imitar uma galinha assim. Mas a minha ideia é brilhante. Vocês vão se transformar num carrinho de mão! Carrinho de mão? Sim. Vocês já brincaram de carrinho de mão? Eu já! Então, um fica levando a pessoa! Isso! É o carrinho de mão de obra! Vamos lá, Mamãe Rocha! Vai ser assim, ó! Lucas Rocha! Vem aqui em cima! Vem aqui em cima, Lucas Rocha! Isso! Mais pra cima! Mais pra cima! Mais pra cima, Lucas Rocha! Não, assim, Lucas Rocha! Isso, assim pra cá! Isso, muito bem! Agora, Mamãe Rocha, se prepara, porque o seu filho, Lucas Rocha, vai virar um carrinho de mão. Lucas Rocha, você está preparado? Estou! Um, dois, três, e já! Venha, Lucas Rocha! Isso! Nossa, Pense, você está arrastando o Lucas pelo chão! Essa brincadeira é uma das melhores que existe no mundo! Meu Lucas Rocha, você está gostando dessa brincadeira? Agora é a vez da Manuela. Vamos, Manuela. Manu, eu não acredito que você vai querer fazer isso. Manu, tem certeza? Fique paradinha. Paradinha, Manuela. Deixa que as pernas. Ai, gente, não vai dar certo. Mais pra trás, Manuela. Isso assim, mais pra trás. Vai fazer muita paradinha. Vamos, Lucas. Venha, Manuela. Isso. Vai. Segura ela. A Manu é muito leve, Face. Mas eu conheço uma pessoa. Mas eu tenho que tentar. Eu quero tentar mais uma vez. Vamos lá. Vamos, Manuela. Isso. Vamos. Agora vamos conseguir, Manuela. Vamos, Manuela. Vai, Manuela. Nossa, Face, você conseguiu arrastar a Manuela também,
Está cansado? Eu não tô tão feliz, eu tô muito triste. Mas por que você ainda está triste, Miss Rocha? Ô, Face, arrastar Lucas e Manuela é fácil. Agora Sim. Eu quero ver você conseguir arrastar a vovó ali. O quê? Isto é impossível. Isso não dá. Nem um guindaste consegue fazer isso. Olha a vovó ali. Ele já falou que você nem um guindaste consegue. Eu acho que consegue sim, Face. Não. Tem que ser um trator. Um trator talvez consiga. O Face não vai conseguir. Ô, Face. Vai conseguir. É um desafio. Você vai me conseguir. Ela tem... A força dela é tipo de um avião. Ela é muito... Nossa, o meu rocha se bem que eu sou Face. Eu sou mais forte, mais corajoso. Então, eu tenho que conseguir esse desafio, meu rocha. Eu vou cumprir e eu vou conseguir. Então, desafio dado, desafio. Vamos lá, vovó. Será que vai conseguir, gente? Eu tô aqui apostando que não vai conseguir, não, hein? Mas a vovó ali é corajosa, hein? Até que ela deitou com uma agilidade. Gostei disso. Vamos lá então, Face. Antes que a vovó ali desista. Vovó ali, você tem certeza que você vai ser arrastada pelo Face? Tem que fazer ele levar as coisas, tem que me arrastar também. Ih, o Face, ela falou que quer. Mãe Rocha, eu acho que está na hora de eu ir embora. Eu tenho que ir pra casa. Eu tenho que jantar, Mãe Rocha. Eu tô muito triste. Por que você está triste ainda, Lucas? A gente fez aquelas brincadeiras, mas eu fiquei mais triste. Então já sei. Você vai se divertir porque eu vou arrastar a sua avó. Vamos lá. Vamos. Atenção. Eu tenho que conseguir. Vamos ver se o Face vai conseguir arrastar a vovó, hein? Gente, o Face vai conseguir não. Certeza que não. Um, vai. Dois, três e já. Não, conseguiu, Face. Eu estou suando. Eu vou puxar mais uma vez. Mais uma vez. Não, tá. Olha, todo mundo ajudando, gente. Me ajuda. Ninguém consegue. Não. Ninguém conseguiu pegar a vovó ali. Manuela ficou até descabelada agora, Manuela, olha. Tem uma técnica que não vai falhar. Vovó Rocha, vem aqui de novo. Você tem certeza que vai ser, vovó Rocha? Agora eu vou conseguir. Você é muito frágil, seu Face. Eu vou conseguir. Eita, aí. Vamos. De novo? De novo. Deita! Isso. Vai de mais pra cima. Mais pra cima. Agora você vai colocar as mãozinhas aqui, segurando aqui. E essa aqui também você segura. Não solta por nada. Calma aí, Manuela. Calma, Manuela. Agora eu vou puxar a vovó Rocha. Calma. Atenção. Não gostei de nada. Tá vindo. Você tá fazendo muita bagunça na minha casa, Face. Ô, Lucas, como que você tá triste, Lucas? Ele arrastou você, arrastou sua irmã, até sua avó ele conseguiu arrastar. Agora estou muito cansado, estou muito fraco. Eu perdi todas as minhas forças. Já sei, eu. Arrastando essa vovó, eu preciso deitar um pouquinho, eu preciso dormir. Já sei de uma ideia. Mas deixa eu dormir. Deita. Agora eu vou dormir. Deita, Face. Manuela deitou primeiro que você, Face. Eu vou deitar. Para descansar! Saiam daqui! Gente, as crianças não largam o Face. Meu Deus, é muito amor pelo Face. Agora, minha rocha, eu vou dormir para descansar, porque eu fiz muito esforço. Tá bom, então tá, pode dormir, Face, que ele tá muito cansado. Vem cá, Lucas, vem cá. Vem cá, vovó, vem cá. Gente, Lucas teve uma ideia. Vamos puxar ele. Vamos aproveitar que o Face tá dormindo e vocês puxem ele pela perna. E você também? Eu tô filmando, eu não posso. Vamos lá. Lucas, vai lá, todo mundo junto. Atenção. Puxando. Eles gostam muito de mim, Mamãe Rocha. Isso é culpa sua. E eu acho que já consegui. Eles estão muito felizes. Eles estão rindo muito. Face, eu acho que você conseguiu. Mas olha só.
tá na hora de você ir embora, porque já teve muita bagunça aqui. Tchau, Face. Até o próximo vídeo. Tchau. Mamãe Rocha, como assim? Você me chama para alegrar vocês? E eu nem jantei ainda. Eu estou triste porque eu quero comer. Eu quero comida. Eu também quero comida. Sim, comida. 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 Tá bom, tá bom, tá bom. Então sentem todo mundo lá que eu vou pedir uma pizza. Sobrou pra mim, vou pedir uma pizza, porque o Face de verdade pizza, alegrou pizza. Todo mundo. Você acabou de ganhar esta bike incrível, Mini Face. Ela é toda sua. Você acabou de ganhar esse belíssimo skate. Mini Face, eu quero que você fique muito feliz. Mini Face Blue. Esse patinete que era do Lucas Rocha, agora é seu. Ai, e agora? É possível uma hora dessa? Rafaela, Rafaela. Oi, você Thiago. Não sabe o que aconteceu. Aconteceu? Ou melhor, o que vai acontecer? O que vai acontecer? O Mini Face vai vir aqui na nossa casa agora. Mini Face? Sim! Essa hora? E tá vindo pra cá agora, galera. O Mini Face tá vindo pra cá. E assim, eu não esperava. Então, o Lucas saiu. O Lucas tá na casa da vovó. E o Mini Face não tem ninguém pra brincar. Mas tem você! Ah, Manuela! Manuela não vai brincar com o Mini Face, não. Eu tive uma ideia. Olha o que nós temos ali, gente. Uma roupa do Mini Face verde, o green. Manuela, o Mini Face tá vindo aqui, Manuela, e você vai ter que interagir com ele. O que você acha, Manuela? Nossa, mas que tanto amor é esse com o Face, Manu? O que você acha, Manuela, de virar o Mini Face verde, o green? Sim! Pode ser? O green, o green é legal. Então, olha só, vamos então colocar a roupa na Manuela. Mas calma, Manuela, primeiro tem que colocar... A roupa do Mini Face verde. Porque o Mini Face já deve estar chegando. Vamos Manu, lá. Você tem certeza que você quer se transformar no Mini Face? Gente, pela primeira no vez green. Na história do canal da Família Rocha, a Manuela vai virar o Mini Face Green. Isso, bota a mãozinha pra cá. Tem que falar assim, ó. Eu sou o Green, sim. Fala, o Green é o Face da Justiça. Sabia? Vamos colocar aqui agora a máscara. Cadê a mão dela? Cadê a mão dela, gente? Calma aí, calma aí, assim, não vai aparecer. Mão. Aqui, vai aparecer, vai aparecer. Apareceu aqui, a mão, uma gente. Mão. Isso. Agora outra mão aqui. Pronto, muito e bem. Agora? Nossa, Manuela. Vamos colocar o capuz agora. Ih, eu acho que vai ter que amarrar um pouquinho aqui. É, eu acho que ficou largo, mas olha só. Sim. Manu, quando o Mini Face chegar aqui, você tem que fingir que você também é um Face, tá isso. bom? Você tem que falar, eu sou Face verde, sim. Cadê a luva? A gente não tem luva, não Manuela. Tem luva, filha. Vai ter que ser nesse improviso mesmo. A gente tá vai bom? Ter que improvisar e você tem que máscara. Ficar tá bem enxergar? Bonita. Não. Tá, não. Mostra pra mamãe agora sim, tá enxergando. Ai, que mini face linda, green, gente. Bateu na porta. Ele bateu chegou. Na porta, já chegou, agora, já chegou. Mini chegou. Calma, abrir, calma. Fica aí, green. Vamos ver quem é, quem tá aqui. É ele! É o Mini Face! Vem, Mini Face, pode entrar! Olha, Manu! O Mini Face chegou, mas. Ele tá estranho! Mamãe Rocha, ele chegou, Mamãe Rocha! Ele não falou até agora? Não, não, não! É a Manu! Calma, calma! Mini Face, você está com uma cara estranha! O que houve com você? Você parece estar meio triste, nossa, né? Será que o Face, o pai dele, botou ele de castigo? Será? Vamos perguntar a ele! Ah, ô, Mini Face! Mini Face! Ei, olha só, ele não quer nem mostrar o rosto. Ué, acho que ele tá triste. Mini Face, tá chorando. Ah, não. O Mini Face tá chorando. Olha, Manu. Você tá triste, Mini Face? Sim, tá triste. E agora? Gente, eu nunca vi o Mini Face triste, é a primeira vez. Cadê seu pai? Está lá no parque de diversão da Disney. Nossa, o Face... Foi pra Disney e não levou o Mini Face, por isso que ele tá triste. Ah, não, Mini Face, olha só. A família Rocha vai resolver isso. Você vai ficar feliz, tá bom? Olha só. Lucas tem algumas coisas aqui que ele não tá usando muito. Então a gente vai dar pra você uma doação. O que você acha? Pode ser, Mamãe Rocha? Será que vai dar certo? Vai gostar disso. Acho que sim, assim. Ele até usa bastante, porque é muito legal as coisas que nós podemos doar pra você. Mas, assim, pra fazer você feliz, acho que o Lucas vai apoiar essa ideia. O que você acha, né? Isso, isso. Manuela, não, a bola também é uma boa ideia, mas eu tenho algo melhor pra você, Mini Face. Olha só o que eu vou pegar pra você. Vou pegar uma coisa que você vai adorar. Olha, Mini Face. O que será que o Thiago tá pensando em dar pro Mini Face? Não acredito. Que isso, Thiago? Sério? Será que nunca vai sentir falta? Eu acho que ele não tá andando muito mais nessa bike, não. Eu acho que ele cresceu. Mini Face, você tem bicicleta? Não! Não!
chão e você ia ficar muito feliz se você ganhasse uma bicicleta nova. Eu gostaria muito, mas eu falava que eu ia comprar se eu tirar nota A. E eu sempre tiro nota A. Então... Ele não compra. Ele não compra. Ele não cumpre a promessa. Você não cumpre a promessa? Na próxima, Ah, ele só fica te enrolando, né? E você tira nota A, porque você tem que ser estudioso, né? Na escola tem que tirar notas boas, tem que estudar pra tirar notas boas. Mas ele fica te enrolando, esse Face é terrível. Eu fiquei sabendo que o Lucas, como ele fez a formatura do primeiro ano, ele ganhou um presente. Ah, é verdade. Então, olha, você acabou de ganhar esta bike incrível mini Face. Ela é toda sua. Sim. Deixa eu ver se você sabe andar. Será que vai dar pra você andar? Será, Thiago? Que dentro de casa vai dar errado isso aí, será, Thiago? Vamos ver. Eu vou te enrolar isso. Nossa, vai dar certo não, isso, Thiago. Ó, mini Face. Boa, mini Face. Então, olha só. Essa bicicleta agora é sua. Eu vou te ajudar a sair pela porta. Pode sair em cima da bicicleta. E lá fora você leva. Não, vai assim mesmo. Mamãe Rocha, eu vou levar ele lá fora, tá? Essa bicicleta agora é dele, tá bom? Tá bom. Então tá, mini Face. Parabéns. Ele vai embora? Tchau, mini Face. Ele vai embora. Tchau, mini Vai. Face! Isso! Mini Beleza! Dá tchau, Manu! Tchau! Tchau! Ufa! Consegui me livrar do mini Face. Ele foi embora e levou a bicicleta. Agora vai estar tudo tranquilo. Ai, não! Ô, meu Rocha! O que foi, Thiago? Tem outro mini Face ali! Outro mini Face? Sim! Mini Face Yellow! O que você está fazendo aqui na nossa casa, uma hora dessa? Eu fiquei sabendo que o Face ganhou uma bike. Eu também quero um presente! Eu também quero um presente! Como assim, Mamãe Rocha? Não acredito nisso. Ele ficou sabendo que nós demos uma bike pro Mini Face Red e agora... Sim, ah, mas o que você está querendo? Eu quero um presente igual o Face. Que isso, Mamãe Rocha? Como é que pode? Você contou alguma coisa? Eu não contei nada, mas ele ligou o pai dele, ele falou fofoca. Ele contou lá na moção dos Faces, a moção mais linda do mundo, que tem lá sentado na árvore gigante mais alta do mundo. Que isso? Então ele tá contando pra todos os mini Faces que a gente Nossa. Tá distribuindo presente. Mas olha só, nós não estamos distribuindo nada. Ele veio aqui, ele tava muito triste, falou que o pai dele foi pra Disney e não levou ele. Será que foi mentira isso? Eu lembro que todos os pais foram pra Disney. Mamãe Rocha, tá muito estranho isso aí, gente. O meu, porque o meu que tá cuidando de todo mundo. Ah, o meu Face então, Yellow. Então acho que ele merece um presente, né? Todos os pais foram pra Disney e deixaram todos os mini Face aqui, o Yellow que tá cuidando. Tá muito estranho isso? Tá estranho, mas se o Yellow tá cuidando, acho que ele merece um presente. Eu tô com peninha dele. É verdade, mas você. É verdade. Você tá triste? Ih, ficou triste agora, né? Ele não tava assim triste, mas acabou de ficar triste. Mas olha só, tem uma maneira de você ficar feliz. Olha só, o Lucas tem algumas coisas, sabe, assim, que ele gosta muito de usar, mas não tem usado muito. Eu acho que ele não vai... Ah, que gracinha, né? Eu acho que ele não vai se incomodar se a gente doar pra ele. O que você acha, Rocha? Eu acho legal, boa ideia. Então, olha só, eu vou doar uma coisa pra você, tá bom? Você vai ficar feliz, vai? Você quer? Então tá bom, Mamãe Rocha. Vou ver o que será que tem ali. Pegar? O que eu posso doar pra ele? O que será? Ah, não! Não acredito nisso! Ô, Mini Face Yellow, você tem um skate? Eu? É, skate. Meu amigo tem, eu tenho nem um pouco. Eu tinha que andar, mas eu não tenho. Ah, tadinho. O amigo dele tem skate e ele não tem. Mas você já treinou com o seu amigo? Vamos ver se você sabe então. Se ele sabe. Sabe, vira pra cá. Vou te segurar. Bota um pezinho aqui. Isso, bota outro pezinho aqui, vai, segura. Isso, cuidado. Oi. Isso, muito bem, Mini Face, você é bom no skate, hein? Vem. Cadê? Eu quero ver se você realmente sabe. Eu acho que ele sabe mesmo, olha. Olha! Ele muito sabe. Bem, bravo! Merece. Lucas nem gosta de skate, né? Ele anda muito, né? Nem anda. Acho que você pode ganhar um skate, toma. Eu sei fazer uma coisa muito boa. Ai, gente, o que eu posso fazer? Agora eu fiquei preocupado. Cuidado! Que isso! Mini Face, é seu! O skate é seu! Parabéns! Olha, você acabou de ganhar esse belíssimo skate. Mini Face, eu quero que você fique muito feliz, tá bom? Tá. Agora você pode ir embora, tá? Mas não conta pra ninguém, hein? Não conta pra ninguém. Aqui, você pode ir embora por aqui, Você vem por aqui? Eu vou fofocando pra todo mundo, quer ver nada? Não, é isso. Pode ir embora por aqui, tá? Não fala pra ninguém, hein? Tchau, Mini Face! Tchau! Nossa, Thiago! Tchau! Foi embora, né? E agora? Bom, agora... Mini Face Red, Mini Face Yellow, né? Acho que acabou, né? Tá bom, né? Chega. É. Né? A porta! Não acredito. Olha, e agora? Será que é mais um Mini Face?
Não acredito, Thiago. O Mini Face dele. O Blue Mini. E agora, Thiago? Oi, Mini Face Blue! Tudo bem com você? Como é que você está? Eu espero que você esteja Nossa, bem. Nossa, tá arrasado, Thiago. Você está acabado. Tá acabado? Que isso? Mas que tristeza é essa que está abatendo você? Fica em pé. Que isso? Que tá desesperado? Ele tá desesperado. Ele tá desesperado, gente. Que isso? Calma, Mini Face. Não chora. Calma. Conta pra gente o que, que está acontecendo, Mini Face Blue. O meu pai. O seu pai? Ele saiu da Disney e foi pra Torre Eiffel e também foi ver o jogo do Paris. Mas esses fãs são viajantes. E também eles foram de volta pra Disney e eu queria também. E depois foi ver o jogo do Paris e também foram. Foram pra um lugar que eu queria ir muito pra ir. Pra... Você esqueceu do lugar, né? Noruega? Nossa, gente! O Mumin Rush... Eu não sei, eu tô rindo tá muito, gente. Tá ficando muito estranho. Como que os peixes têm dinheiro pra viajar assim, gente? Assim! Pra... Olha só. O dinheiro da família Rocha. O dinheiro da família Rocha não foi mesmo, porque não tem. Como é que aconteceu isso? Foram pra Disney, saíram da Disney, foram pra Torre Eiffel, foram pra Paris, foram ver a partida do Paris Saint-Germain, depois foram pra... No final, foram pra Noruega, foi isso? É. Olha a diferença de lugar, gente. É, mas eu não entendeu, tô... Eu tô achando que tem alguma armação aí. Eu tô achando isso muito mirabolante. Tá muito inventado, mas, enfim, né? Oi. O que a gente pode fazer pra ajudar? Eu também fui pro Beto Carreiro. Tá, até pro Beto Carreiro. É, Beto Carreiro é legal. Isso não é como, né? Tá bom, mas olha só. Infelizmente, a gente não pode fazer nada por você. Mas como não? Vocês ajudaram o Yellow e o Face. Mas como é que ele sabe disso? Tá explicando. Tem algo de estranho. Tem caroço nesse angu. Tem. Acho que tem alguma armação. Eu vou te falar. Como é que você sabe? A regra lá na mansão é falar tudo da família Rocha pros faces pequenos e pros grandes. Tá vendo? Tá explicado. Tá tudo armado. Mas olha só, tá bom, Mama Rocha. Ô, Mini Face, eu vou te dar uma coisa. Assim, o Lucas tem uma coisa que não tá usando tanto, embora ele goste bastante. E eu posso doar pra você. Você aceita? Sim. É porque não é justo. Já deu pros dois, né? É pro Yellow, pro Red, agora falta pro Blue. Falta né? pra ele. Não, eu vou chamar o Gurinho. Não precisa chamar. Não. Aquela ali é a Manu, Manu. Manu conseguiu controlar ele mesmo. É, olha só. Eu vou pegar uma coisinha aqui que o Lucas não tá usando muito. O que será, Thiago? Eu não tenho ideia, não. Não. Sério? Olha, eu não sei se você vai gostar, mas olha esse aqui, olha só esse patinete. Deixa eu mostrar, ó. As rodinhas brilham, tá vendo? Olha só. Ele brilha. Acho que vai ser uma boa doação pra você. Ué, ele ficou emocionado, gente. Desmaiou. Ficou emocionado, ficou feliz? Eu quero ver se você sabe andar de patinete, Facebook. É um sonho ganhar. Só que meu pai, ele fala que vai me dar. Faz gol Face. Ele fala, tá? O Face fala que vai dar, que vai dar. A gente já sabe essa história, a gente já ouviu. Eu fiz isso também algumas vezes com meus filhos. Mas vamos lá, quero ver se você sabe andar, vai. Isso. Nossa, Mini Face. Ih, vai bater na parede. Então, Mini Face Blue, eu sei que você gostou do patinete, já sabe andar de patinete. Então, esse patinete que era do Lucas Rocha, agora é seu. Você gostou? Não gostou? Que maravilha! Então, meu Face Blue, é melhor você ir embora, né, Mama Rocha? É melhor ir embora. Olha, não conta embora, vocês contem tudo um pro outro. Se você falar, eu vou lá e pego todos os presentes que vocês já ganharam. Isso, ó. Melhor você ficar quietinho, fecha o bico. Não falar mais nada pra ninguém que vocês estão ganhando esses presentes. Mas gente, só pode ser armação. A gente tem um lugar de câmeras aqui na casa. Aqui na nossa casa? Ih, Thiago. Também tem um negócio de ouvir. Ih, essa informação a gente não sabia, hein? Mas enfim. Preciso conversar mais com você, Mini Facebook. Depois você volta outro dia. Tchau. Ei, você tá esquecendo de nada, não? Acho que não quer levar, não, isso? Eu acho que ele não quer, não, hein? Tchau, até a próxima. Acabou. Chega, Manuela, chega. Vamos apagar tudo, Manuela. Vamos subir, vamos dormir. Vamos subir. Porque não aguento mais. Nem gente, eu, senão. A gente vai tentar todas as coisas de Lucas pra você. Pois é. Face, a gente vai ficar sem nada. É verdade. Eu consegui criar meu implantador, que parece um perlito, mas é o meu implantador. Se olharem bem, é bem aqui na bolinha, eles vão ser implantados, os faces. Aí eles vão se dar mal. Aí eu posso fazer tudo que eu quiser, falar face é uma casa, aí vai ser muito legal.
com esse empenatizador, os faces vão virar os meus empregados. Lucas! Que mãe? Vem tomar banho! Tá bom! A casa da família Rocha todas as madrugadas e comer todas as comidas. Face, faça que nunca mais você faça isso. Ok, nunca mais farei. E qual o seu maior segredo? Mestre Lucas, é um prazer servir ao senhor. O meu maior segredo é que eu não sei nadar. Ué, mas como que você não nada, que você é o Face da praia? Ah, acontece que não foi me ensinado direito e eu não aprendi. Oh, mas, meu mestre, tudo o que você disser, nós iremos fazer. Eu pego assim mesmo no colo até aquele elástico cedeira e depois me abano. Sim, espreguiçadeira, vamos pegar o senhor Lucas. Muito bem, Lucas, o senhor, mestre de todos os faces. Bota aqui. Sim! Isso! Tudo bem, Lucas? Você está bem? Como o senhor está? Está tudo bem? Uhum, eu amo! Isso! Lucas Rocha! Lucas Rocha! Eu quero que vocês agora façam o dever de casa pra mim! Lucas Rocha! Isso não podemos fazer, porque o dever de casa da escola, quem tem que fazer é o aluno! Isso aí não tem como! Mas isso daqui é uma ordem! Ok, mestre Lucas! Nós vamos resolver este problema para você, Lucas! Sim, Lucas! Sim, Lucas! Vamos, Facebook! A
eles estão demorando demais. Será que eles estão conseguindo fazer todos os meus deveres? Aqueles lá são os deveres mais difíceis do mundo. Mestre Lucas, nós já terminamos o seu dever. Agora eu quero que você esparre no tapete da sala. Tapete da sala? Sim, isso é muito legal, é muito bom de fazer. Mestre Lucas, Face Blue, o que você acha deste novo pedido do Lucas Rocha? Eu acho que eu devo pegar logo uma vassoura. Também acho. Precisamos ser muito eficientes. Muito bem, Mestre Lucas, nós vamos varrer o seu tapete, porque nós estamos aqui para te servir. Vamos, Face Blue. Limpar com destreza e com habilidade. Olha que sujeira. Calma, calma, mestre, nós vamos limpar tudo, não precisa. Eu acho que é melhor a gente se dividir. Você fala aqui, que eu falo aqui. Tá bom. Eu falo aqui, você vai lá. Eu falo aqui. Não, eu falo aqui. Mas você tem que se decidir. Mas eu posso varrer essa casa. Chega! Pare! A invenção que eu já fiz no mundo inteirinho. Ei, por que vocês estão parados assim? Agora levante e volta o tapete até ficar limpinho. Sim, Mestre Lucas, eu estou muito cansado. Eu já estou derrotado. Eu não aguento mais varrer esse tapete. Esse tapete é muito difícil. Você está cansado também? Eu nem sei como eu me deixei fazer isso, mas a gente tem que varrer porque o mestre Lucas mandou. Sim, eu quero que vocês parem de varrer e eu vou lá fora. Mas eu quero que vocês me carreguem. Você quer ir lá fora fazer um passeio? Ai, sim, mas você pode ir, muito bem, pode ir andando. Não, vocês têm que me carregando no colo. Ah, Lucas, mestre, eu estou muito cansado. O mestre mandou, ele obedeceu. Daqui a pouco eu vou ter que cantar a música da Belinha. Meu mestre. E aí, Lucas? Você está gostando desse passeio? Eu estou amando. Eu quero que vocês também fiquem parados por 10 segundos. Parado por 10 segundos? 10 segundos. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sim, agora vamos aumentar para fazer o passeio. Lucas, você não acha que está muito calor aqui fora? Acho. Eu quero que vocês façam assopro. Vamos assoprar. Ei, Lucas, você está gostando? Estou. Então aproveite, seu dia de príncipe, que nós estamos aqui para te servir. Mas, Lucas, tem um mole. Eu estou cansado. Eu não aguento mais, Lucas. Por favor, Lucas, eu não quero mais carregar você. Vocês vão ter que me levar até a porta. Eu estou cansado. Eu não estou aguentando mais carregar. Face Blue, eu estou cansado. Acho que eu vou cair. Vamos, nós vamos levar ele de volta para casa. Meu servo, nós somos seus servos. Meu mestre, nós estamos chegando. Vamos, Face Blue. Vamos cortar o mato. Ai, é como
é bom ficar descansando enquanto os faces trabalham pra mim. Ô, face, não pode cortar esse negócio não, a árvore não, só o mato. Ah, face bro, eu estou ficando desnorteado. Ah, esse Lucas tá mandando muito, tá muito estranho. Eu não tô entendendo nada do que está acontecendo. Mas ele é o nosso mestre, a gente tem que obedecer tudo que ele fala. Ah, isso é verdade, mas eu estou ficando com dor de cabeça. E eu sei que eu sou o Face, o Face Valente. Ai, o efeito deve estar... Tá acabando. Ai, eu tenho que me apressar. Face, eu tô com fome. Faz pipoca. Agora, ele está querendo pipoca. Eu não vou fazer pipoca nenhuma mais. Mas, Face Red, ele é o nosso mestre. Nós temos que fazer tudo o que ele manda. Ai, é verdade, Face Blue. Então vamos fazer a pipoca. Ai, jornal! Interrompemos a nossa programação para o anúncio de uma notícia que vai abalar o mundo inteiro. Acaba de fugir do zoológico um animal muito perigoso. O nome dele é o Tuba e ele ficou preso por vários anos por conta de sua periculosidade. É isso mesmo, galera. Chefes de todos os estados recomendam à população que tranquem suas portas, que tapem suas piscinas e que não saiam de casa até que se encontre o Tuba. Nós estamos ao vivo agora com o nosso repórter William Cone, que está em frente ao zoológico onde tudo aconteceu. William Cone, é com você. William Cone? William Cone? William Cone, você me escuta? Oi, Zuleika. Ah, ele me escuta, galera. Boa tarde. Eu estou aqui na entrada do zoológico e não tem nada de tuba por aqui. Tá tudo tranquilo e os cidadãos podem ficar tranquilos. Eu queria mais é que esse tuba estivesse aqui, que ele ia ver o que é bom. Eu ia botar ele no lugar dele, porque eu sou uma pessoa muito forte. Eu já enfrentei diversos tubarões, eu já enfrentei leões, tudo que você pode imaginar. Pera aí que eu tô gravando. Tudo que você pode imaginar eu já enfrentei nessa vida. É o tuba! Socorro! Legais para o William Cone, mas se vocês virem um tuba, é só vocês mandarem uma mensagem para 0800 Jogo da Velha asterisco, se inscreva no canal.com.br. Qualquer notícia, nós voltamos aqui, urgente. Vamos desligar essa televisão porque eu fiquei com muito medo, filho. Você viu o que a repórter disse? O tuba, um tubarão mais perigoso do mundo, fugiu do zoológico, Lucas. E agora? E agora? Mas tubarão fica na água. Mas ela disse que é um tubarão diferente. Filho, mas essas coisas não
acontece aqui perto da gente, não. Deve estar tudo muito longe daqui, deve ser em outro país, né, filho? Apesar que o repórter William Cone é daqui do Brasil. Lucas, esse tuba tá aqui no Brasil. Ah, mas ele não vai estar aqui no Rio de Janeiro, não, filho. Eu tenho certeza. Mas olha só, vamos fazer o que as autoridades estão pedindo, filho. Que é fechar as portas e fechar a piscina, tá bom? A gente tem aquela rede da piscina, a gente vai lá fora e a gente vai fechar tudo. Porque se esse tubo aparecer aqui, filho, eu nem sei o que eu faço. E aí, filho, você tá preocupado? Estou muito. Então, galera, a gente vai fechar aqui a piscina. Filho, eu vou filmar e você vai puxando pra mim a rede da piscina, tá bom? Filho, nós temos que ser rápido porque ele já fugiu do zoológico, filho. Vai puxando aí que eu vou te ajudando a prender aqui, tá bom? Vem! Que foi, filho? Ah! Lucas! Filho, você tá vendo o que eu tô vendo? É um tuba! Não, filho, não é possível que seja ele. Não é o Blue, não, filho! É o tuba! Não acredito nisso, galera! O tuba que fugiu do zoológico! Corre pra cá, Lucas! Corre pra cá! Vamos se esconder aqui! Filho, será que é ele? O tuba que acabou de fugir do zoológico apareceu aqui na casa da família Rocha. Lucas, abaixa, filho, abaixa. Gente, olha lá. É ele mesmo, filho. Ele tem os dentes afiados. Eu não acredito nisso. O que será que ele quer, Lucas? Será que ele quer a nossa piscina? Será? Pera aí. Ele tá colocando a mão na piscina, Lucas, é isso mesmo. Nós acertamos, o tuba fugiu do zoológico e a primeira piscina que ele encontrou, ele veio. Ele tá gostando da piscina, Lucas, e agora? A gente nem pode sair daqui, porque se a gente sair daqui, ele vai ver a gente. Ele molhou o pé. Olha, filho, esse tubarão é um tubarão mutante, ele consegue respirar embaixo da água. Mas todo tubarão consegue respirar embaixo da água. Nossa, Lucas, ele tá limpando a piscina todinha. Eu tô começando a gostar desse tubo, hein? Eu também. Eu tô gostando, porque se ele for embora, a gente tá com a piscina limpinha. Se ele não for embora, galera, a gente vai ficar com o tubarão mais perigoso do mundo na nossa piscina, não é, filho? É, mamãe. E agora? Ai, tô com medo. Eu também, Lucas. Ele pegou uma tesoura de cortar. Ah, ele tá cortando a grama. A grama não, a flor. Ah, ele tá cortando toda a flor do nosso... Ah, ele cortou a flor do nosso jardim, Lucas. Não tô acreditando, ele tá destruindo tudo. Mas eles estão ficando bravos. Nossa, Lucas, é a flor que eu mais gosto. É a flor roxa. O que ele tá fazendo? Olha lá, galera. O tuba tá pegando a boia da Manuela. Filho, ele tá pegando a boia da Manuela, Lucas. Será que ele vai usar? Será que ele não sabe nadar? É a primeira vez que eu vejo um tubarão que não sabe nadar, Lucas. É, também. Eu acho que ele não é um tubarão, não. Porque... Será que ele é um tubarão disfarçado? E não é tubarão? Filho, agora... Lucas, ele pegou a cadeira de praia da sua avó. Ele vai sentar, Lucas. Não. Ih, ele ouviu a gente, Lucas. Ele ouviu. Galera, o tuba sentou e eu acho que ele quer pegar um solzinho. Ué, tá mexendo o pé, Lucas. Por que ele tá mexendo o pé? Não sei. Ih, ele levantou de novo. Ele vai de novo colocar a mão na água, Lucas. Eu tô chegando bem perto. Olha, Lucas, ele tá... Lucas, o tuba tá aqui, Lucas. Ele tá na nossa frente. Ele tá na nossa frente, gente. Galera, o tuba tá na nossa frente. Olha como é que ele é forte, gente. Ele levantou, Lucas. E agora? Será que ele vai entrar lá? Ele pegou o saco de boia, Lucas. Olha isso. Ele tá jogando tudo dentro da piscina. Não tô acreditando, filho. Será que esse tuba é um tipo de face? Eu não sei, mas ele não parece um face. Ele não parece um face, né? Mas de repente ele pode ser um... Ué, ele botou um saco na cabeça. Ele é meio... atrapalhado, você não achou, Lucas? Uhum. Filho, o que você acha da gente se esconder lá atrás daquela planta pra ficar bem perto dele? Sim, vai na frente, vai na frente, filho. Isso, vai na frente. Deixa, não deixa ele ver você não, hein? Isso. Vamos ficar aqui. O tuba, ele chegou na nossa casa e a gente precisa ligar pra aquele número que a repórter deu, filho. Eu esqueci. É 0800, jogo da velha, asterisco, se inscreva no canal.com.br. Será que é isso, Lucas?
galera. Se aparecesse um tubarão na piscina de vocês, o que vocês fariam, galera? Eu só sei de uma coisa, deixa muito like nesse vídeo e se inscreva. Muito like. Se inscreva no canal, porque esse tuba... Ele vai pular, Lucas! Ele vai pular, filho, eu tenho certeza que ele vai pular, Lucas. Eu não... Filho, ele falou, eu vou pular na piscina. Oh, eu vou... Minha casa, ele quer morar aqui, filho. Filho, se o tuba morar na nossa casa, a gente perdeu a nossa piscina. Pra sempre! Eu tenho certeza que ele vai pular a nossa piscina, filho. Eu também, mamãe. Eu acho que a gente vai perder a nossa piscina. Eu também acho, filho. E o pior é que a gente não pode nem ir lá falar com ele, porque a gente não sabe se ele é do bem ou se ele é malvado. Ele tá fazendo atividade física. Ué, esse tuba tá meio estranho, Lucas. Ele tá se sentindo em casa mesmo. Ele tá agradecendo porque ele achou a casa dele, filho. Ué, o tuba vai tirar sapato? Eu nem sabia que o tuba tinha sapato e ainda tá com chulé, Lucas. Não acredito nisso, galera. Ele vai pular. Filho, agora acho que ele vai, Lucas. Eu acho que agora ele vai, Lucas. Olha isso. Ai, não. Ele pula. Ué. Mas ele pulou assim? Sem graça desse jeito? Ué. Mas tubarão tem que saber nadar. Eu acho que ele não sabe nadar, Lucas, porque ele tá usando boia. É. Até você, que é pequenininho, já nada sem boia, né? É. Ué, que estranho. Olha lá, ele tá pulando de boia. Tá nadando. Lucas, é. A gente precisa fazer alguma coisa, filho. Ele tá muito feliz na piscina, na nova casa dele. E a gente tá muito triste porque a gente perdeu nossa piscina. Eu não tenho coragem de entrar com um tubarão ali, gente. Olha isso. Olha, ele tá vendo que é água de verdade. Olha isso. Ah! Ele viu a gente, Lucas! Ele viu a gente, filho! Vamos correr! Vem, filho! Corre! Corre! Fecha a porta, filho! O tuba tá vindo, Lucas! Fecha a porta! Me ajuda, filho! Isso! Gente, o tuba encontrou! O tuba viu a gente! Fecha, filho! Fecha! Fecha! Galera, o tuba descobriu a gente na nossa própria casa. Gente, a gente tem que saber o que fazer pra tirar esse tuba da nossa piscina. Então, se vocês querem mais vídeos do tuba, fica nesse canal, se inscreva e espere o próximo vídeo. Até! Até!